Vamos começar trabalhando o anel mágico de 6 pontos. Vou fazer 6 pontos baixos dentro do anel mágico. Seis pontos dentro do anel. Eu vou puxar o fio solto para fechar. Vai ficar dessa forma. Agora iremos vir no primeiro ponto que colocamos dentro do anel mágico e vamos fazer um aumento. Eu vou inserir a agulha no primeiro ponto. Vou fazer o primeiro ponto baixo, então o segundo ponto baixo para completar o aumento. Vou colocar o marcador no primeiro ponto da carreira e vou trabalhar toda a carreira com aumentos. No final, teremos 12 pontos baixos. Terminados os 6 aumentos, terminando a carreira com 12 pontos baixos. Agora, na próxima carreira, nós iremos fazer a sequência de um aumento e um ponto baixo. Vamos vir no primeiro ponto da carreira, fazer um aumento. No próximo ponto, vamos fazer apenas um ponto baixo. Em seguida, vamos fazer um aumento. Então, mais um ponto baixo no próximo ponto. Ou seja, vamos repetir a sequência de um aumento, um ponto baixo, 6 vezes até chegarmos no final da carreira. Terminada a terceira carreira, agora na próxima, iremos fazer um ponto em cada ponto da carreira anterior. Terminamos esta carreira com 18 pontos baixos, ou seja, a próxima carreira iremos ter também 18 pontos baixos. Vamos repetir essa carreira 5 vezes, ou seja, nós iremos fazer 5 carreiras de um ponto em cada ponto da carreira anterior, 5 carreiras de 18 pontos baixos. Terminei de fazer as 5 carreiras de 18 pontos baixos. Agora eu irei fazer um ponto baixíssimo no próximo ponto. Então, vou fazer uma correntinha para arrematar a linha. Vou cortar. E vou desfazer o laço. Tá pronto uma das metades, um pedacinho do coração. Agora eu vou guardar essa parte. Para a próxima parte, eu vou repetir o processo da primeira até a sexta carreira. Ou seja, quando chegar na parte que começa a repetir as carreiras de 18 pontos baixos, nessa eu fiz 5 carreiras de 18 pontos baixos, nessa eu fiz apenas 3.
porque o Tata, como vocês podem ver, ele tem um ladinho dele do coração é um pouco mais alto que o outro, então por isso tem essa diferença. Então aqui eu terminei aqui a sexta carreira, repetindo o mesmo processo que eu fiz nessa. Vamos unir as partes. Eu vou vir aqui em qualquer parte da primeira peça e vou unir com um ponto baixíssimo. Tô com a linha na alça, eu vim aqui em qualquer ponto da outra peça. Agora eu vou puxar o fio por dentro do ponto da outra peça e por dentro da alça que está presa na segunda peça. A partir daqui, no mesmo lugar, eu vou fazer o primeiro ponto baixo dessa carreira. E o primeiro ponto baixo, agora eu vou mudar esse marcador de lugar. O primeiro ponto baixo agora é aqui. Nessa peça aqui, eu vou trabalhar os 18 pontos baixos dessa volta. Eu já fiz o primeiro, então eu vou continuar e trabalhar os 17 pontos baixos. Aproveito para trabalhar essa linha do arremate da primeira peça por entre os pontos para já ir escondendo ela. Eu trabalho deixando ela rente à carreira de pontos para que ela fique escondida. Terminado aqui os 18 pontos baixos na primeira metade, eu vou vir aqui no próximo. Normalmente, vou pré-pegar o primeiro ponto, vou fazer um ponto baixo e vou continuar trabalhar os 18 pontos baixos dessa volta e vou completar a volta com 36 pontos baixos. Cheguei aqui no marcador, terminei os 18 pontos baixos nessa outra metade. Agora eu irei fazer um ponto em cada ponto da carreira anterior. Duas vezes. Por duas carreiras, vou apenas fazer um ponto no ponto da carreira anterior. Terminando as duas carreiras de 36 pontos baixos, agora nós iremos fazer a sequência de 7 pontos baixos e uma diminuição. Feito os 7 pontos baixos, agora vou fazer uma diminuição. Vou pegar o primeiro ponto, vou no ponto da frente, fiquei com três alças na agulha, puxo a linha por dentro das três. Agora, novamente, eu vou repetir os 7 pontos baixos, então a diminuição, vou fazer essa sequência até o final da carreira. Terminada a sequência, agora iremos fazer 6 pontos baixos e uma diminuição.
Agora iremos fazer a sequência de 5 pontos baixos e uma diminuição. Agora na próxima carreira nós iremos repetir a sequência de 4 pontos e uma diminuição. Novamente, né, terminada a carreira de 4 pontos e uma diminuição, eu terminei a carreira com 20 pontos baixos, agora irei colocar os olhinhos e as traves de segurança. Vamos posicionar o coração com esse lado menor, maior, essa lateral mais alta do seu lado direito. E vamos contar a partir da nossa última carreira, duas carreiras de ponto para pôr os olhos. Que é a primeira carreira, segunda, ele colocar no espaço logo acima da segunda carreira. Vou tentar posicionar alinhando mais ou menos com a descida dessa lateral. Coloquei o primeiro olhinho. Vou pular dois pontos para pôr o próximo. Eu venho aqui do lado e conto um furinho, dois, coloco o olho no próximo. É uma característica do personagem, os olhinhos bem juntinhos. Vai ficar dessa forma, então vamos colocar as travas de segurança. Aqui, após colocar os olhinhos, agora vamos bordar o desenho da sobrancelha dele, que são dois risquinhos, são duas sobrancelhas retas. Peguei aqui uma agulha e uma linha preta. Vou vir pelo interior do trabalho, vou contar, vou pular essa carreira, fazer entre esse espaço dessa carreira de cima e essa. Vou contar três pontos. O que eu já tô é um, dois, três. Vou passar a linha algumas vezes para deixá-la mais grossa. Como o meu fio era fino, eu passei a linha três vezes para ficar mais grossinha. Agora eu vou fazer a próxima aqui. Você tem que observar bem, tomar cuidado, pois como o trabalho é feito em espiral, ele tem a tendência a descer, ele não fica todo reto. Se você observar bem aqui no meu trabalho, aqui não tá indo retinha, aqui vai e desce. Se eu acompanhar essa linha aqui, a sobrancelha vai ficar meio caída e vai deixar ele com uma expressão triste. Então, tome cuidado com isso, caso o seu também esteja dessa forma, tente colocar o fio um pouco mais para cima, por entre os pontos mesmo, para evitar deixar ele com uma expressão de tristeza. Coloquei os olhinhos, desenhei as sobrancelhas. Agora vamos continuar trabalhando no crochê. Na próxima carreira, iremos fazer três pontos baixos e uma diminuição. Vamos repetir a sequência até o final da carreira, completando então quatro vezes essa mesma sequência. Vamos terminar essa carreira com 16 pontos baixos. Terminada a carreira de três pontos e uma diminuição, agora iremos desenhar os lábios do Tata com um fio amarelo.
Ele tem um formato um pouco circular, um pouco oval, no caso. Ele é compridinho aqui, sim, arredondado nos cantos. No final, você tem que obter aproximadamente este formato. Terminando de bordar o lábio dele com esse formato, eu utilizei o mesmo fio preto que usei na sobrancelha para fazer o formato da boquinha aqui ao meio. Agora iremos continuar a parte de crochê e finalizar a peça. Na próxima carreira, iremos fazer dois pontos e uma diminuição. Terminada a carreira de dois pontos de uma diminuição, vamos começar a colocar o enchimento. Cuidado na hora de colocar o enchimento, principalmente na parte dos olhos, pois se você empurrar a pontinha do pininho dos olhos, ele pode entortar, então tente colocar com cuidado nessa região. Próxima carreira, iremos fazer um ponto baixo e uma diminuição. Agora, na última carreira, iremos fazer quatro diminuições em sequência. Dois. Três. E quatro. Vou inserir a agulha aqui, dar uma ajeitada no enchimento, empurrar ele para a pontinha que acabamos de fazer. Agora aqui eu irei fazer agora para finalizar, eu vou cortar a linha. Vou deixar um fio relativamente longo. Vou pegar essa linha e vou passar por dentro da alça da agulha. E vou puxar. Agora você pode arrematar essa linha. Agora você pode esconder essa linha. Agora você pode esconder essa ponta solta ou deixar ela longa para fazer como eu irei. Você pode colocar o personagem num cordão ou
numa argola de chaveiro ou no mosquetão. No meu caso, eu irei utilizar uma argola de chaveiro. Vou colocar aqui na parte de cima e vou usar esse fio para costurar essa argola aqui no topo da cabeça do tatá. Vou pegar essa linha, vou introduzir para dentro, vou atravessar até sair bem no centro aqui da cabeça dele, bem no meio do coração. E vou costurar a minha argola. Terminado de costurar, vou puxar a linha para dentro da peça. Depois de arrematar, vou cortar bem rente. Então, está finalizado o seu chaveirinho do Tata. Espero que tenham gostado do tutorial. Espero que tenham gostado deste vídeo. Eu tenho plano de completar a turma toda, fazer todos os outros personagens. Dependendo de qual vai ser a resposta em relação a este vídeo, na questão de número de likes, compartilhamentos e visualizações. Se tiver uma boa repercussão, irei continuar a série de tutoriais até completar toda a turma. Obrigada por assistir e vejo vocês no próximo vídeo.